去。A gente estava fazendo a mudança das obras da galeria quando eles atacaram. As obras podem ser valiosas, mas não tanto quanto a vida de vocês. Se cuidem. Em meio aos tempos mais incertos da história moderna. Melhor eu ver aquele ninho, mesmo que me dê arrepio. Bora limpar o ninho, no estilo Spider. Louco.
segundos! Pesado. Valeu, Spike. De nada. Fique em uma quadra fechada até tá seguro aqui. Outro ninho. Hã? Pra onde ele foi? Como se essas coisas já não fossem bizarras demais. Você consegue, Miles. Obrigada. Isso foi... Valeu. Vocês estão seguras. Respirem. Quando der, vão pra dentro.
Parece um ninho de simbionte. Vou dar uma olhada. Oh! Tem alguém aqui? O Pete disse que era aqui que a Black Cat se escondia. Sinistro. Isso vai doer. Essas coisas são fogo!